E aí galerinha, estou aqui no canal Francisco P2 e eu queria mostrar essas fases aqui para vocês. É uma fase muito difícil aí, que eu demorei tempão aí para passar dela. Mas agora com o tempo a gente vai deixando de jogar e com o tempo vai aprendendo aí. Eu queria mostrar para vocês aí essa fase aí, difícil demais. Demais. Essa vale o like, hein? Tem outra fase difícil ainda que eu vou gravar o vídeo depois para vocês aí. E fica com o vídeo aí, curta aí o canal. Um abração pra todo mundo aí. Francisco P2. E a galera.